lemon in December, heading for the city lights, and I ain't 7'5". Vamos lá, pegar os compromissos. Mais um pedalzinho aqui. 17, volta pela linha 8. Galera, chega na retaguarda, Venâncio. Aí, vamos lá. Pedal sem compromisso. Estamos aqui, primeira paradinha. Galera aí, carro de apoio, água, todo o processamento aí. Aí galera, primeira paradinha aqui na 7. Vamos lá. Chegamos agora na linha 8, cruzamento aí, entrando na 8 agora,
Bora pra aquela banda. A galera aí pegando uma água gelada aqui na igreja. Aí, até agora nenhuma compra de terreno. Fala aí, Alexandre, fala aí, faz a. O Cezinho ali agora com mortadela no meio do pedal aqui, ó. É o energético dele. Olha lá, vai acabar logo, melhor você filmar, ó. Mortadela por irmão, rapaz. Você não queria saber o que que dá lá aqui? Tá então vou salvar o William aqui. Mas todo dia já tá lembrando do pedal, todos. Aqui, pedal. O Rômulo que perdeu, né? O mandato da mulher. A desculpa que ele deu, né? Desculpa, é que a mulher não deixou ele vir, daí ele tá trabalhando. Essa mortadela vai aparecer tudo de volta no chamujuca lá em cima, lá, ó. Amanhã, pra Andreasa. Não, daqui a pouco ali, quando o pessoal fizer força do Juca lá, não, mas faz pra reproveito. Isso é? Eu vou levar a Juca. Eu queria aquele mais Marcelinho ali atrás. Só que é o quê? Tá filmando. Tô tomando aqui energético. Mas filmei, filmei o Cezinho, ó. Quer mostrar aqui o culpado de toda essa questão, aquele rapaz lá, o rapaz, olha aqui, por favor. O culpado é ele. Tá todo mundo morto, é por causa desse. Não acredite nesse cara. Não, é tio. Bate, bate nele. Não, não. O tal do cara, quando ele quer ser galáctico, filma aqui, rapidinho. Todo mundo tomou de... Manda o coca. Não tinha mais, vai acabando tudo ali, ó. Didio, mostra a tampa pra ele aí. Aqui, ó. Vem desse jeito aí, ó. A tampa, ó. É Didio ou não é? Não, foi eu que troquei as tampas lá. Ah, bom. A tampa da coca ficou lá. Ah, bom. Entrega, Zé. Ô, William! Oi! Só botar a vela aqui, William! Ô, William, preciso comer um dessa aqui. Pedal sem compromisso, quase 7 horas da noite. Estamos chegando, o Galáctico esperando a gente, a ideia é essa. Tio, o que você achou do pedal de hoje? Bola, né, cara? Pedal leve, não só marcha leve, né, como eu disse. Mas o que você achou dos pés que se superaram? Pô, a galera tá mandando bem, cara. É isso aí, acho que esse é o objetivo, né? Sair daquela mesmice, fazer um pedalzinho. É lógico que um pouco de dificuldade faz parte, senão eu ficava em casa deitado, né? Assistindo lá a TV, vendo a sessão da tarde. É isso mesmo. Esperando o Hulk, né? Gabriel, o que você achou, Gabriel, do pedal sem compromisso de hoje? Muito bom, hein? Muito bom mesmo. Cansativo, mas valeu, superamos. Mas vale a pena. Superando desafios aí, o pessoal bacana, acompanha a gente. Bom, e aí, Horas, o que você achou? Vera. E aí, menina, que tá vindo a primeira vez, gostou? Ótimo. Beleza, gente, pedal sem compromisso, canal no YouTube. Até mais.